Bom dia. Bom dia. Amém. I will stand. Vou ficar em pé. Não, sou nós, vocês fiquem sentados. Eu vou, nós vamos ficar em pé aqui. I am very, very privileged to be here this morning. Eu estou muito privilegiado de estar com vocês hoje de manhã. I am especially honored to be in the presence of such wonderful, excellent leaders. Estou especialmente privilegiado de estar na presença de líderes com excelência como vocês. I feel very comfortable in this environment. Eu me sinto muito confortável nesse ambiente, because this is really what I love to do most. Porque é isso que eu amo fazer mais. I love to talk about productivity. Eu amo a falar sobre a produtividade. Development. Sobre o desenvolvimento. And maximizing the potential that's in you. Sobre o processo de maximizar o potencial dentro de cada de nós. And I want to get right into this because I know that many of you have other things to do. Eu quero entrar logo já em nosso assunto porque eu sei que vocês terão outras responsabilidades. And you want to manage your time properly. E vocês querem administrar seu tempo com eficácia. As a matter of fact, that's what we're going to talk about today. E é o nosso assunto de hoje. We're going to talk about management. Nós vamos falar de gerenciamento. I want to encourage you to take some notes this morning. Eu gostaria de animar você a fazer anotações. And some of the things that you're going to hear are going to be familiar. Algumas das coisas que vocês vão ouvir já são familiares. Some of the things will be new. Mas algumas das coisas serão novas. But all together we'll learn together. Mas com o conjunto todos nós vamos aprender. I want to share with you. Eu quero compartilhar contigo the power principle of productivity. Princípio poderoso da produtividade and management. E gerenciamento. I was born in the Caribbean. Eu nasci no Caribe. I live in a very small country. Eu moro num país pequeno. It's a third world country. Um país do terceiro mundo. And our nation is a product. Our nation is a product of colonialism. E nossa nação foi um produto do colonialismo. Our nation. Okay. Muito bom. Technician. And being a product of colonialism, e sendo produto de colonialismo, it has produced a certain mentality in our nation. Produziu certa mentalidade em nossa nação. And it's similar to the mentality in all third world countries. E é similar à mentalidade em todos os países do terceiro mundo. We have a service mentality. Nós temos mentalidade de serviço. We have this a mental problem of wanting something for nothing. Temos problema mental de querer algo de graça. We also have an attitude of doing the least and expecting the most. Também temos atitude de fazer o mínimo e ganhar o máximo. Now all of you understand that economy is based on the principle of getting the most out of the least. E todos vocês entendem que a economia funciona no princípio de tirar o máximo quando se coloca por dentro o mínimo. Therefore, the very word economize, por isso a própria palavra economizar, actually means to maximize the least. Significa pegar o mínimo e fazer o máximo com ele. What is the number one problem in the third world nation? Qual é o problema número no terceiro mundo? Economic problem. É a economia. But economics has very little to do with money. Mas a economia tem muito pouco a ver com o dinheiro.
The richest nations in the world are third world nations. Os países mais ricos do mundo são os países do terceiro mundo. They have mineral. Têm os minerais. They have the largest amount of people. Têm as maiores populações. So they have human wealth. Têm riqueza humana. They've got physical wealth, forests. Têm riqueza física, as florestas. So why are the third world nations struggling economically? Então, por que os países do terceiro mundo estão com tanta luta economicamente? Because success and economic success has nothing to do with money. Porque o sucesso econômico não tem nada a ver com dinheiro. Brazil is just like any other third world nation. Brasil é como os outros países do terceiro mundo. Very wealthy. Riquíssimo. But very poor. Mas muito pobre. It's a paradox. Um paradoxo. What is the problem? O que é o problema então? The problem is management. O problema é nosso gerenciamento. The problem is a lack of understanding the principle of productivity. O problema é uma falta de compreensão dos princípios de produtividade. I am amazed. Eu estou sempre maravilhado. I went to university. Eu fui para a universidade. And I studied business administration. Eu estudei administração de negócios. I learned the theories of management. Eu aprendi as teorias de gerenciamento. I studied the theories of leadership. Eu aprendi as teorias de liderança. I graduated with honors. Me formei com honras. When everything was finished, quando terminou tudo, I realized that they did not teach me anything. Eu reconheci que eles não haviam me ensinado nada. I already knew what they taught me. Eu já sabia o que eles estavam me ensinando. Where did I learn what they taught me? Onde eu havia aprendido o que a universidade me ensinou? I learned it in another book. Eu aprendi num outro livro. In a book that I had read before I went to university. No livro que eu havia lido antes de ir para a universidade. And I brought the book with me today. Eu trouxe o livro comigo hoje. This book contains all the principles of success. Este livro contém todos os princípios de sucesso. It contains all the principles of economic success. Contém todos os princípios de sucesso econômico. It contains the principles of personal success. Também contém os princípios para o sucesso pessoal. It contains the principles of national success. Também contém os princípios para sucesso nacional. And so I realize, assim eu reconheço, that everything we're looking for, que tudo que nós procuramos, is very close to us. Está muito perto de nós. I brought the book with me today. Eu trouxe o livro comigo hoje. Because it's such a common book. Porque é um livro tão comum. But the principles are eternal. Mas os princípios contidos nele são eternos. This is the book. Esse é o livro. I have established 5 businesses. Eu já estabeleci 5 negócios. One of them is worth $7 million today. Um deles vale $7 milhões. Another one is worth $3 million. O outro tem patrimônio de $3 milhões. Another one is worth $500,000 a year. Outro tem renda de $500,000 por ano. And I have discovered that all of these in established businesses are simply a result of principles. Eu descobri que para estabelecer um negócio bem sucedido é tudo resultado dos princípios. I was in New York City not too long ago. Eu estava na cidade de Nova York. I was invited to address a group of corporate leaders. Convidado para dar uma palestra a um grupo de líderes de corporações. And I wanted to share with them the principles of leadership success. Eu queria compartilhar com eles os princípios de sucesso em liderança. And I shared with them a very simple principle. Eu compartilhei com eles um princípio muito simples. And it's found in this book. E se descobre neste livro. And when I finished, many of them said to me, quando eu terminei, muitos falaram comigo, why did it take so long for us to learn this? Por que demorou tanto para a gente aprender isso? And I said to them, eu falei com eles, because truth is always too close to you. Porque a verdade está sempre perto demais. So I want to share with you
Então eu quero compartilhar com vocês the most important principle of success. O princípio mais importante de sucesso. It is found in the first chapter. Se acha no primeiro capítulo. It's the curtain. É a cortina. Amen. Muito. This book with you today. Se você trouxe este livro hoje, I would like for you to turn to chapter 1. Eu gostaria que você abrisse para capítulo 1, section 1. Genesis, no primeiro seção deste livro que se chama com o nome de Genesis. God, Deus, is the most successful manager in history. É o gerente mais bem-sucedido de toda a história. Amen. Amen. In this book, neste livro, he records the fact that he created everything. Ele recordou o fato que ele criou tudo. And then he created man. E depois disso ele criou o homem. It's very interesting in chapter 1. É muito interessante em capítulo 1. That God created man like him. Que Deus criou o homem como a si próprio. What is God like? Como é Deus então? Well, let's learn something about God. Vamos aprender algo aqui. In chapter 1, em capítulo 1, verse 2. Verso 2. It describes the planet in a very disorganized state. É uma descrição da criação num estado desorganizado. It says that the planet was out of formal order. Diz que a Terra estava fora de ordem formal. It was chaotic. Estava em caos. And it was dark. Estava em trevas. And immediately, e imediatamente, what does God do? Que Deus faz? He does not panic. Ele não entra em pânico. The first thing he says is, "Let there be light." Primeira coisa que ele diz é, haja luz. Now, you must understand that everything was disorganized. Agora você tem que entender que tudo estava desorganizado. Confusion, em confusão, and lack of purpose, e faltando propósito. Everything was confused. Tudo estava confuso. Now, what is confusion? Que é confusão? You know, the economy of Brazil. Saiba, a economia do Brasil has been in confusion for the last 15 years. Tem estado em confusão nos últimos 15 anos. Just like our economy. Como a nossa economia também. And the economies of Africa. E as economias da África. What do you do when there's confusion? O que se faz quando há confusão? The first principle is, o primeiro princípio. Confusion is evidence. Confusão é evidência. That everything you need, que tudo que você precisa, is present, está presente, but out of order, mas fora de ordem. Confusion, confusão, is good, é bom. Because confusion confirms, porque a confusão vem a confirmar, that everything you need, que tudo que você precisa, is present, está presente, but out of position, mas fora de posição. If you study this chapter carefully, se você estudar este capítulo com cuidado, you will discover, você vai descobrir, that God created nothing in chapter 1, que aqui em capítulo 1 Deus não criou nada. From verse 3, entre verso 3 to verse 24, até verso 24. This is interesting. É interessante. God created nothing. Deus não criava. Everything
tudo was already present, já estava presente, but out of position, mas fora da sua posição. This teaches us a lesson. Isso nos ensina uma confusion in your business, se houver confusão no seu negócio, if there's confusion in your relationships, se houver confusão nas suas relações, if there's confusion in your investments, se houver confusão nos seus investimentos, if there's confusion in your organization, se houver confusão na sua organização, it doesn't mean you have to get rid of people. Não significa que precisa demitir pessoas. It doesn't mean you need more money. Não significa que precisa de mais dinheiro. Everything is present. Tudo já está presente. Most managers, a maioria dos gerentes, become very anxious, fica ansiosos, when there's confusion, quando há confusão, and they start to fire people, and e começa a demitir pessoas, and they start to look for more money, começa a correr atrás de mais capital. This is not the secret of success. Mas esse não é o segredo do sucesso. That is why é por isso so many people in Brazil que tantas pessoas no Brasil want to leave Brazil, querem fugir do Brasil. Everything, tudo that Brazil needs, que Brasil precisa to be successful, para ter sucesso, is in Brazil, já está no Brasil. It's out of order. Mas está fora de ordem. This is interesting. É interessante. When there's confusion, quando há confusão, and chaos, e caos, what does God do? O que que Deus fez? Now, he's the ultimate manager. Agora ele é o máximo de um gerente. So we can learn from God. Então devemos aprender. The first thing God does, a primeira coisa que Deus in faz. Verse 3, verso 3. He said, ele diz, let there be light. Haja luz. He doesn't try to fix anything. Ele não tenta consertar nada no início. He turns the light on. Ele liga a luz. When there is confusion, quando há confusão, remember, lembra-se, everything is present. Tudo está presente. But out of position. Mas fora de posição. So you turn the light on. Então você liga a luz. So you can see. Para que você possa enxergar. Where everything is. Aonde tudo está. If you have financial problems. Se você tiver dificuldades financeiras. Personal financial problems. Pessoalmente. Don't run to the bank. Não corra para o banco. To get more money. Para pegar um empréstimo. Because you go into more confusion. Porque assim cria mais confusão. Don't go to your friends. Não vá até seus amigos. And borrow more money. E pega mais dinheiro emprestado. You're creating more confusion. Está criando mais confusão. Don't get angry at your wife. Não fique irado com sua esposa. Or your husband. O seu marido. And get rid of them. E termina com ele. Fire them. Demiti-los. You're creating more confusion. Está criando mais confusão. You must stop. Você tem que parar. Everything. Tudo. Shut the office down. Feche o escritório por um tempo. Stop the marriage. Para no casamento por um tempo. Stop spending money. Para de gastar dinheiro. And sit down. Senta. And look at everything. E estuda. Study it. Estuda tudo. It looks ugly. É feio. It looks terrible. Parece terrível. It looks confused. Parece confuso. But you have to face it. Mas você tem que enfrentar. Find out everything. Descubra tudo possível. Find out where your priorities are. Descubra onde são suas prioridades. Take a look at them. E olha. You'll discover. Você vai descobrir. Your priorities are wrong. Que suas prioridades têm estado erradas. Take a look at your value system. Estuda os seus valores. What do you consider important? O que você considera importante? You will discover. E vai descobrir. What you consider important is not important. Que o que você achava importante, na verdade, não é importante para você. Most of us. A maioria de nós. Are afraid to do what God did. Temos medo de fazer o que Deus fez. To stop. De parar. And to take a look at our confusion. E dar um olhado bem de perto em nossa confusão. To expose. Para revelar os nossos pontos fracos. Most people, a maioria das pessoas, when they are in chaos, quando estão em caos, in their personal life, na sua vida pessoal, in their business life, na sua vida de negócios, in their investments, nos seus investimentos, they continue as if there's no problem. Eles continuam andando como que não há problema. And it deteriorates. E vai deteriorando a situação. What does God do? O que Deus faz? God stops creating. Deus parou a criação. Turns the light on. Ligou a luz. And he looks at the problem. E ele estudou o problema. What does he see? Que ele vê?
First, primeiro, he sees the clouds. Ele vê que os nuvens on the ground estão no chão. Out of position. Fora de posição. Then he sees the dry ground. Depois ele vê que a terra seca under the water está embaixo da água. Out of position. Fora de posição. Then he sees the lakes. Depois ele vê os lagos mixed with the sea, misturado com o mar. Out of position. Fora de posição. Then he sees all the plants. Depois ele vê todas as plantas and the animals e os animais under the earth, embaixo da terra. Out of position. Fora de posição. So God does the next thing. Então Deus faz o próximo passo. He does what most managers are afraid to do. Ele faz o que a maioria de gerentes tem medo de fazer. He begins to reorganize. Ele começa a reorganizar everything. Tudo. He begins to put everything back in their proper position. Ele começa a colocar tudo na posição certa. He begins to put everything back in its proper place. Começa a colocar tudo no seu lugar. That's difficult to do. É difícil fazer. Sometimes in your organization, às vezes na sua organização, you hire someone because they are a friend. Você contrata alguém por ser amigo. But they cannot do the job. Mas não tem capacidade para fazer a tarefa. And the business is not working. E o negócio não está andando. But they are your family. Mas eles são família. Out of position. Fora de posição. They cannot perform. Não tem como fazer. They don't have the ability to perform the job. Não tem a capacidade para cumprir a responsabilidade. So you must call a meeting. Você tem que marcar um. Stop the whole operation. Para toda a operação. And say to your friend. E dizer ao seu amigo. I must remove you. Eu tenho que tirar você. And say to your family. Fala com sua família. You cannot do the job. Você não é capaz de fazer. I must be honest with you. Essa função. Eu tenho que ser honesto. It's difficult. É difícil fazer. Especially if it's a friend for many years. Especialmente se for um amigo de muitos anos. Some of you, alguns de vocês, in your business, nos seus negócios, are in relationship with the wrong people. Estão se relacionando com as pessoas erradas. And you have to be honest with yourself. Você tem que ser honesto consigo mesmo. You are not good for my dreams. Você não faz bem para meus alvos. God was very honest with himself. Deus estava muito honesto consigo mesmo. The clouds are out of place. Os nuvens estão fora do lugar. So, from verse 3 of Genesis chapter 1. Então, de verso 3 em Gênesis. To verse 25. Até verso 25. God creates nothing. Deus não está criando nada. That is why the word create is never used. Por isso a palavra criar não aparece. From verse 3 to verse 25. Entre verso 3 e verso 25. There's no creation. Não aparece criação. There's only reorganization. Somente existe a reorganização. So he puts the clouds back where they belong. Ele coloca os nuvens de volta no seu lugar. He moves the salt water from the fresh water. Ele tira a água salgada da água doce. He lifts the dry ground back to its position. Puxa a terra seca para cima da água. He calls the plants back out of the soil. Chama as plantas para sair da terra. He calls the animals back to the earth. Chama os animais para sair da terra. And he put everything in its place. E colocou tudo no seu lugar. He put the stars back where they belong. Colocou as estrelas lá em cima. And then God looked at it all. Depois Deus olhou a tudo isso. Organized. Organizado. And God said, e ele diz, this is good. Este é bom. I learned something about God. Eu aprendi algo de Deus aqui. He loves organization. Ele ama a organização. Everything is organized. Tudo bem organizado. Then God says that is good. Então Deus diz é bom. What does this mean? Que quer dizer isso? It means when there is disorganization. Significa que quando há desorganização, God calls it bad. Deus chama de mal. In verse 26. Agora em verso 26. The first word that is used in this book. A primeira palavra usada neste livro is the word then. É a palavra então. What does this mean? Que quer dizer? It refers to an action
that is a result of a former action. É uma construção linguística que se refere a uma ação que venha por causa de uma ação anterior. It says, then, diz, então, God said, Deus diz, let us make man. Façamos o homem. It means God first organized everything. Quer dizer que Deus organizou tudo primeiro. Put everyone in the proper place. Colocou todos nos seus lugares certos. When everything was in order, quando tudo estava em ordem, then he said, então ele diz, now, agora, let me make the best. Façamos o melhor. Let me create the most valuable thing. Agora eu vou criar a coisa de mais valor. Principle number two. O segundo princípio. Principle number one. Bom, o primeiro princípio is organization. É a organização. Organization. Organizando means everything significa and everyone que todas as coisas is in their proper todas as pessoas na sua posição correta. Principle number two. Segundo princípio. God, Deus, reserves his best. Reserve o melhor until he sees organization. Até enxergar a organização. The best thing that God created, a melhor coisa que Deus criou, is man. É o homem. But God did not create his best until he had organized everything. Mas Deus não criou o melhor até ter tudo organizado. God, Deus, is a God of organization. É Deus de organização. This tells me something about God. Isso me diz algo sobre Deus. If you want the best, se você quiser o melhor, organize your life. Você tem que organizar sua vida. God will withhold the best. Deus vai reter o melhor until he sees organization. Até que ele enxerga a organização. There are many people, há muitas pessoas, who want the best in life, que querem o melhor da vida, but they are disorganized. Mas estão desorganizados. Personally, they're disorganized. Pessoalmente desorganizados. Domestically, they are disorganized. Domesticamente na casa desorganizados. Financially, they are disorganized. Financeiramente desorganizadas. And they are praying for more. Estão orando, pedindo mais. One of the greatest problems in the third world countries. Um dos maiores problemas no terceiro mundo is disorganization. É a desorganização. As a Christian, como cristão, I have spoken to millions of Christians. Eu tenho falado com milhões de cristãos. All around the world. No mundo inteiro. And I'm amazed at Christians. Eu estou maravilhado com os cristãos. They are the laziest people I know. São o povo mais preguiçoso que eu conheço. They want money. Eles querem dinheiro. Don't want to work. E não querem trabalhar. They want the best. Eles querem o melhor. But don't want to be disciplined. Mas que não querem ter a disciplina própria. They pray. Eles oram. For big things, para coisas grandes, but they are disorganized. Mas eles estão desorganizados. In little things, nas coisas pequenas. Lazy, preguiçosos. Can I make you a promise? Eu posso te prometer algo. You will never get the best from God. Você jamais vai receber o melhor de until Deus. Until you organize your life. Até que organizar sua vida. God will withhold His best. Deus vai reter o melhor. Until you organize what you have already. Até que se organiza o que você já tem. Principle number three. Princípio número 3. The first thing God said to man. A primeira coisa que Deus diz para o homem. Have dominion. Tenha domínio. That is found in verse 26. Se acha em verso 26. It's a powerful statement. Uma declaração poderosa. God said, "Let us create man." Deus disse, façamos o homem. And let them have dominion. E que ele domine sobre a terra. The word dominion, a palavra dominar, means to govern. Significa governar. To rule. Significa reinar.
to manage. Significa administrar. Interesting. Interessante. God created man. Deus criou o homem to be a manager. Para ser administrador. God gave man the entire planet. Deus deu ao homem o planeta inteiro. Let me read a little bit about the planet. Me permite ler aqui pouco sobre o planeta. Read this with me, please. Leia comigo aqui. Verse 10. Verso 10. In the garden of God, no jardim de Deus, a river was watering the garden. Verso 10 de capítulo 2. E saía rio do Éden para regar o jardim. Verse 11. Verso 11. Please read. O nome do primeiro é Pison. Este é o que rodeia toda a terra de Havilá, onde há ouro. Verse 12. E o ouro dessa terra é bom. Ali há o bedelho e a pedra sardônica. Verse 13. E o nome do segundo rio é Quion. Este é o que rodeia toda a terra de Cush. Verse 14. E o nome do terceiro rio é Tigre. Este é o que vai para o lado oriental da Síria. E o quarto rio é o Eufrates. Interesting. Interessante. God gave a very wealthy land. Deus deu uma terra rica. Gold. Com ouro. Precious stones. Com pedras preciosas. Sounds like Brazil. Parece com Brasil. There was iron. Tinha ferro. There was ore. There was steel. Aço. There were diamonds. Diamantes. Ruby. Rubis. There was gold. Ouro. Oil. Petróleo. It was a wealthy land. Uma terra rica. What does God say? E o que Deus diz? Manage it. Administre isso. The first responsibility God gave man. A primeira responsabilidade que Deus deu ao homem. Is stewardship. É de cuidar para ele. This means God created man. Deus criou então o homem. To be a manager. Para administrar as coisas. Here's something interesting. Aqui tem algo interessante. Ah. In the book. No livro. Verse 5. Verso 5. Chapter 2. De capítulo 2. Veja aí. E toda planta do campo que ainda não estava na terra, e toda erva do campo que ainda não brotava, porque o Senhor Deus não tinha feito chover sobre a terra, e não havia homem para lavrar a terra. God says, Deus diz, there's a lot of wealth here. Tem muita riqueza aqui. But I need someone to manage it. Mas eu preciso de alguém que vai administrar. In Africa, na África, there's gold, há ouro, oil, petróleo, silver, prata, diamonds, diamantes, poverty, e pobreza. Paradox. Uma paradoxa. Em Brasil, no Brasil, it's gold. Tem ouro, diamonds, tem diamantes, precious stone, pedras preciosas, forests, florestas, soil, terra, fruit, frutas, poverty, e pobreza. You are not poor. Você não é pobre. And yet there's poverty. Mas ainda há pobreza. God says, e Deus diz, I need a man. Eu preciso homem to manage this place. Para administrar este lugar. God gave the man. Deus deu ao homem
4 instructions. Quatro instruções. To be an effective manager. Para ser bom administrador. I have used these instructions. Eu tenho usado essas quatro instruções na minha vida. They have made me very successful. E têm me dado muito sucesso. So I will give them to you. Então eu vou passá-los a vocês. Chapter 1. Capítulo 1. Verso 28. God created man. Deus criou o homem. Put him in the garden. O colocou no jardim. In the garden. No jardim. There was gold. Havia ouro. There was wood. Havia madeira. There was water. Havia água. There was precious stone. Pedras preciosas. There was oil. Petróleo. Everything. Tudo. Wealthy. Riqueza. And then God said to the man. E Deus disse para o homem. Very important. Muito importante. God said, verse 28. Deus disse, verso 28. Be fruitful. Frutificai. First instruction. Primeira instrução. Be fruitful. Frutificai. The first directive of God. O primeiro ordem de Deus. Is be fruitful. É frutificai. Actually. Atualmente. This is the beginning law of productivity. Este é a lei da produtividade. God is speaking about produce. Deus está falando em produzir. If you understand the word fruitful, se você entender a palavra frutificar, it implies the act of producing. Implica o ato de produzir. This book also talks, este livro também fala, about the fruit of your lips, do fruto dos seus lábios. Or the fruit of repentance. O fruto de arrependimento. What does this mean? Que quer dizer aqui? It means the produce from your lips. Fala do que seus lábios estão produzindo. Or the produce from your life. A produtividade da sua vida. Therefore, the first law of God. Então, a primeira lei de Deus is produce. É produzir. To produce. Para produzir. Every human being. Todo ser humano. Has been given the genes, tem sido dado a genética, and the drive to produce, e a ambição para produzir. The earth itself is designed by God to be productive. A terra em si foi projetada para produzir. That is why weeds spring up everywhere. É por isso o mato vai se saindo da terra em qualquer canto. They don't need your help. Não precisa da sua ajuda. The earth has built into it. A terra tem construído dentro de si. Principle of productivity. O princípio de produzir. Da produtividade. If there are seeds, se houver sementes, growth will occur. Vai acontecer crescimento. Yes? Correto? Sim? Correto. If you do not touch the earth, se você não tocar na terra, just leave it by itself. Deixe ela sozinha. It grows. Ela cresce. Wherever there are seeds, onde tiver semente, they will produce. Eles frutificam. That is God's first principle. Primeiro princípio de Deus. And God said to the man, e Deus disse ao homem, be fruitful. Frutificai. Be productive. Seja produtivo. Anyone who desires to produce in their lives, quem quiser produzir na sua vida, must first learn to operate the law of productivity. Primeiro tem que aprender a funcionar com a lei da produtividade. Our lives must yield the fruit that's inside. A nossa vida tem que produzir o fruto que está dentro. My first question, minha primeira pergunta, is how do you get fruit? Como é que você recebe o fruto? The answer is, a resposta é, you get it from seed. Ela vem da semente. How do you get seed? Como é que você recebe semente? You get it from God. A semente você recebeu de Deus. It is interesting to learn. É interessante aprender. That God did not tell man. Que Deus não falou com o homem. To be seedful. Tenha sementes. Interesting. Interessante. God says, be fruitful. Deus mandou ele frutificar. Not seedful. Ele não mandou tenha semente. Why? Por quê? God is not making you responsible for seed. Deus não dá a você a responsabilidade para as sementes. That means everybody in this room. Significa que todos aqui nessa sala. Every human being. Todo ser humano. Has a seed. Tem semente. You were born with something
that needs to be released. Você nasceu com algo que precisa ser liberado. God's primary responsibility, a responsabilidade primária de Deus, is to minister and provide seed. É para ministrar e providenciar semente. Your primary responsibility, sua responsabilidade principal, is to provide fruit. É providenciar o fruto. I will read a scripture. Vou ler um versículo from this good book. Deste bom livro. 2 Corinthians, Segundo Coríntios, chapter 9. Capítulo 9. If you don't have a Bible, it's okay. Se não tiver a Bíblia, não se preocupe. But if you have a Bible, it will be good to read this. Mas se tiver, seria bom abrir aqui. 2 Corinthians chapter 2 Coríntios 9, capítulo 9, verse 10. Verso 10. And here's what it says. E diz assim: Please. Ora, aquele que dá a semente ao que semeia, também vos dê pão para comer, e multiplica a vossa sementeira, e aumente os frutos da vossa justiça. What does God give? Que Deus dá? Not trees. Não as árvores. Aleluia. God gives seed. Deus dá as sementes. What is a seed? Que é uma semente? A seed is a hidden dream. Uma semente é um sonho escondido. A seed is a concealed promise. Semente é uma promessa encoberto. God gave every human seed. Deus deu a todo ser humano semente. Nobody came to the planet empty. Ninguém chegou a nesta planeta vazia. God gives seed. Deus dá o semente. Our response, nossa resposta, is to produce fruit. É de produzir fruto. You know, many times, saiba, muitas vezes, after we have the seeds of God in depois our lives, de ter a semente de Deus em nossas vidas, we continue crying to God for more blessings. Nós continuamos a clamar a Deus para as bênçãos. When, as a matter of fact, quando na verdade, He's waiting for us to use what we have. Ele está esperando que nós aproveitemos as sementes que temos. Abraham's cry to God, Abraão clamou a Deus, was this, assim, God, Deus, you have given me no seed. Não me deu semente. I have nothing with which to multiply. Eu não tenho nada com o que eu posso multiplicar. Many of us say the same thing to God. Muitos de nós falamos a mesma coisa. We look at what other people have. Olhamos o que outros têm. We wonder how we can never amount to anything. E pensamos que nós jamais seríamos alguma coisa importante. But you need to remember. Mas você precisa lembrar. That other people had to begin just as you do. Que as outras pessoas começaram como você começa. With only a seed. Com apenas uma semente.